Talking, everybody told me so. Though I say, hold me in your pocket, baby, baby, let me see. Oh, tell me I'm now. Hold me down, I'm tired. Up a sorrow, suffer in your cheating ways. Hold my heart low within the bottom, preaching what the cup would say. Oh, you turn me out, you treat me wrong, you hold me down, I'm darling. Talking, everybody tells me so. Shake me down, leave me with the pieces, begging, baby, let me go. Oh. Fue genial porque al principio del día ayer no tuvimos muy buenas olas, pero hoy cada vez he ido andando mejor, me he sentido cada vez mejor con las olas y yo mismo con mis surfeadas y mis olas, y al final he conseguido ganar y poner el nivel que yo quería en la competición. Para nosotros, nosotros venimos desde San Sebastián, del País Vasco, venimos del Club Náutico de San Sebastián. Esta vez solo pudimos venir un grupo pequeño por las fechas, exámenes y así, mas nos gusta mucho de venir a Peniche, a surfear, a competir. Nunca surfear en Portugal defrauda, porque las condiciones, mismo ayer fueron pequeñas, hoy han sido un poco revuelto, pero siempre divertimos mucho. Lo que más nos gusta es venir y compartir nuestro deporte también con gente de aquí, que es muy agradable y nos acoge con los brazos abiertos. Então, terminamos mais uma prova hoje de kayak surf aqui no Pico da Mota, onde também começámos a prova ontem. Tínhamos mais outro pico, digamos, alternativo, mas por força das condições climatéricas foi aqui, uma prova, aqui um pico com muitas tradições, também no surf e em outras modalidades. Destacava aqui o que foi este convívio extremamente salutar, quase que a apologia da coesão social por países que têm, digamos, têm tradições muito fortes em termos da sua relação. E tivemos aqui, por isso, galegos, tivemos bascos, tivemos
Tivemos aqui também portugueses num convívio salutar. Por último, queria dar aqui uma palavra de reconhecimento ao Mr. Fig Club por mais esta prova. Este ano, no âmbito do Portugal Náutico, do Peniche Náutico, vão ser muitas provas e por isso para toda a equipa do Mr. Fig Club também o nosso reconhecimento. Chico Paulo, grande salve de palmas para o Paulinho. Essa senhora, pronto. Obrigado a todos, para o pessoal, nada mais que nós, para a